A gente tá aqui no maior bafão hoje aqui, porque é dia de papo cabeça. Vocês vão saber por que a gente tá conversando. É uma pergunta que veio aqui pelo Facebook pra gente. Nossa querida Majô, que é terapeuta de casais, ela é especialista na terapia de casais, nos orientando aí sobre esses relacionamentos que vivem em pé de guerra. Tem gente segurando a linha, a gente pede aí pra liberar pro pessoal poder participar. Agora, como é que resolve essa questão aí que é cabeluda, Luquinha? Pois é, beijão essa pra Andréia e Cristina aqui de São José dos Campos, tá participando bastante do programa. E essa moça pediu para não falar o nome, ela é casada e diz que o marido tem mania de acessar sites pornográficos e ela já comentou com ele, acha isso um desrespeito, ela não gosta mesmo, só que ela não sabe mais como agir, porque não tá mudando nada, entendeu só? Ela deve fingir, será, Majô, que não gosta para ver se atinge ele? Eu não sei, o que ela tem que fazer? A primeira resposta é fingir, não é fazer de conta, nada dura para sempre. A gente pode até ter a intenção de, para viver um pouco bem por um tempo, fazer de conta que aquilo não está incomodando, mas isso vai durar bem pouco tempo. Não é? Acho que é uma questão delicadíssima. Poucas pessoas convivem bem com isso, da minha amostra de relacionamentos, tanto pessoal como clínica, poucas pessoas admitiriam tal situação tão aberta assim, mas enfim, tudo tem que ser combinado. E se para ela está atingindo um ponto insuportável, isso tem que voltar a ser conversado, porque toda diferença tem um limite. E também a gente não muda o outro para ser feliz. Se para ele é impossível abrir mão disso, eles vão ter que rever como é ficar junto com movimentos tão diferentes. Porque conviver com a diferença é bacana, é produtivo, é educativo, mas tem um limite. Tem, isso já tem é uma limite. Agressão, né? Para mim é uma agressão. Se eu estou me sentindo agredida, não vai dar para conviver. E se a pessoa não consegue abrir mão disso, aí vai ter que parar pra pensar, não é? O Luquinha falou pra você desligar a internet, né, Luquinha? Nossa, eu... Com certeza, vai lá. Corta o fio da internet, fia. Faz isso, entendeu? Deixa eu que nem um bobo lá procurou. O que aconteceu, entendeu? Ah, pelo amor de Deus, né? Fala de uma coisa boa, que tá friozinho, tá perfeito pra você passar um dia no shopping, cheio de momentos únicos. Aquele momento almoço em família, uma janta ou lanche em família, numa praça de alimentação com mais de 30 opções. Você pode viver hoje também um momento desejo de sobremesas. Gostoso um docinho nesse frio, né? São diversos cafés e comidinhas deliciosas. E aquele momento também muito legal de compras com as amigas, com centenas de marcas de moda. Você pode viver hoje também aquele momento de diversão com os amigos, jogando boliche, ou de repente indo no cinema com tudo que tem de mais moderno. Ou, de repente, nesse friozinho, ficar abraçadinho no momento romance com seu amor nos restaurantes de gastronomia apaixonantes. São momentos únicos para compartilhar com pessoas especiais. E é claro que a gente está falando do Vale Sul Shopping, que está com você em todos esses momentos, porque você é mais que especial. E fica a dica que tem estacionamento coberto também, Sol. É. Com a chuvinha, você para lá, não molha o cabelo, a mulher fez a chapinha, a escova, não tem problema. Ontem à noite a gente esteve lá. Foi muito mesmo. Legal. Na noite de autógrafos, o Marco Silvestre, fantástico o programa, a gente amou, viu, a participação de vocês. Bom, tem uma querida na linha que não vai se identificar aqui de São José dos Campos. Boa tarde. Boa tarde. Oi, linda. Pode falar com a gente. Muito obrigada pela confiança, viu? Eu não sei se vai ter sentido com o programa que está passando agora. Vamos tentar ver. Eu moro junto com uma pessoa faz 12 anos. A gente não é casado oficialmente. E agora ele está fechando numa empresa. Só que eu queria saber como que eu faço para me ser dependente dele. Linda, realmente não tem muito a ver com o assunto de hoje, que o assunto de hoje é comportamento, aqueles relacionamentos que estão bagunçados, tá? Mas a gente vai dar uma dica para você. Ordem dos Advogados do Brasil, Faculdade de Direito, Defensoria Pública pode te orientar, porque 12 anos já morando junto já caracteriza aí um relacionamento, uma união estável, tá bom? Então você precisa ver aí no papel o que você deve fazer para garantir esse direito, né, Luquinha? Só novamente aquele problema da pessoa que é traída e não consegue, de repente, reatar direito com o marido. Só que mudou um pouquinho. No caso dela, além de ter 3 filhos, que sofrem muito por ver a mãe dessa maneira, ela diz que sente nojo do marido. Nojo, a ponto de não conseguir ficar perto, de não querer ficar sentada na mesa. E ela não consegue também largar dele, sair desse relacionamento só, porque tem os filhos no meio, né? Como que ela pode perder esse nojo para, de repente, conviver por mais algum tempo que ela precise para, de repente, tomar a coragem da separação, né? Como que ela pode perder esse nojo?
Talvez a gente pudesse começar pensando nessa palavra nojo, né? Nojo é aquilo que causa total estranhamento e aversão na gente. Eu não quero nem saber, né? Se você tem a intenção de ultrapassar isso, de ir além, de ver como ainda é possível relacionar, tem que deixar de estranhar, se aproxima, vai saber melhor, vai conversar mais. Quando a gente fala vai conversar, é conversar mesmo, é ouvir com interesse o outro, no sentido do diálogo, não do debate. Uhum. Não ir pronta para dizer tudo que eu já tenho pensado o resto, a vida toda, e vou despejar em cima e vou mudá-lo. Não. Vou compreender. Por mais dolorido que seja, me conta o que houve, por que chegamos nesse ponto, porque o casal chegou nesse ponto. Se também a gente fica com uma culpabilização de uma pessoa só, e alguém fica de vítima, a mamãe fica de vítima, os filhos vendo isso, também se constrói uma estrutura nada saudável. Então, por que chegamos a esse ponto? Já é um jeito de diminuir esse nojo, porque eu me implico, né? O que aconteceu com o nosso relacionamento que coube, né? Tal coisa. Então, acho interessante você dizer o que eu faço para acabar com esse nojo. Significa que você está querendo avançar, né? Então, se aproxima, mas se aproxima aberta, desarmada. Porque se a gente vai em estado de guerra, é só para estranhar mais e sair mais lesado, mais machucado, e as chances vão diminuindo de uma compreensão. E por falar em estado de guerra aí, o que a gente muitas vezes vê quando há uma suspeita de traição é que o homem ou a mulher ficam num estado de nervo tão grande, que muitas vezes a cobrança vira um barraco, né, Luquinha? Pois é, por falar em barraco, gente, olha só a reação dessa mulher que fez sim um barraco dentro de um ônibus pedindo explicação do marido. Olha só que coisa, só. Tu tá achando que você é esperto? Quem é Rafa? Quem é Rafa, Leandro? Quem é Rafa, Leandro? Quem é Rafa? Quem passa? Quem lá que passa pra você? Quem? Quem? Para, cara, com isso! Tá maluco, garota? Quem é Rafa, Leandro? Para, essa mulher não garota! Quem é Rafa, Leandro? Quem? Eu quero acabar! E essa briga aí termina, que o cara chega até a estrangular a mulher, é uma coisa absurda aí. Quando chega nesse ponto, Majô, nossa, não é nem só a falta da comunicação, é a falta do respeito, uhum, não é verdade? Uhum. Se a gente chega numa suspeita de traição, é claro que o nervoso vai bater na cabeça, a gente vai sair do sério muitas vezes, mas qual que é a sua orientação em relação a isso? É cuidar das fronteiras, uhum, né? A gente tem que cuidar muito para não atravessar algumas fronteiras delicadíssimas das relações. Uhum. Agressão física, verbal, desrespeitar o outro. Eu digo que é quebrar em cristal. Juntar isso de novo, caquinhos de cristal, é muito difícil. Então, a gente machuca de tal forma o outro que retomar é muito difícil. Então, é a prevenção. Se alguma coisa está desconfortável, não está bem assimilado, estamos em período de mudança, não vamos ter medo, né? Vamos bancar os conflitos, conflitos para o bem, né? Conflitos na conversação, não no debate. Uhum. Então, eu evito de chegar nesse momento que a gente viu ali, horrível mesmo, de pura agressão, difícil retomada. São fronteiras muito delicadas que a gente tem que evitar de ultrapassar, porque a retomada é muito complicada. Então, é prevenção. De novo, né? É ir cuidando para e passo do que está no desconforto, do que está difícil. Vamos falando das mudanças. Ok, então. Bom, deixa eu só dar um toque. A gente deu na Notícias da Redação aquele policial que atirou nos dois menores. Ele acabou de ser preso administrativamente aí por ter atirado nos dois menores, e a Corregedoria vai investigar esse caso aí. Luquinha, tem uma criança aqui pedindo socorro para a Majô. Ela tem 8 anos de idade. Ela diz que o pai fala uma coisa e a mãe fala outra coisa, e ela está perdidinha, não sabe mais o que fazer. Agora me fala quem é imaturo nessa relação, né? Os pais ou o filho, né? Que absurdo, né? Bom, a Itália decidiu suspender a extradição de Pizzolatto. O anúncio foi feito hoje. Henrique Pizzolatto foi condenado no processo do mensalão do PT a 12 anos e 7 meses de prisão. A suspensão vale até dia 22 de setembro. Enquanto isso, Pizzolatto continua preso na penitenciária de Modena.
A gente já volta para conferir os juros do cheque especial, gente, que chegam até 232%. Assusta até, né? Mas antes tem aquele carinho tão especial do pessoal de casa. Gente, eu tô falando nisso. Parabéns pra vocês, vocês têm um belo programa. Pra gente aprender muito, saber mais das informações, né? E um beijo aí pra Sol e pro Luquinhas. Obrigado.